coisa nenhuma. E se ele não expulsa demônios, senão por Beelzebub, o príncipe dos demônios. Se Satanás expulsa Satanás, dividido está contra si mesmo. Como, pois, subsistirá seu reino? E se eu expulso demônios por Beelzebub, por quem os expulsam vossos filhos? Uma família dividida contra si mesma se desintegrará. Se, porém, expulso demônios pelo Espírito de Deus, certamente é chegado o reino de Deus a vocês. Acham que é possível, em plena luz do dia, entrar na casa de um homem forte, acordado, e roubar os seus bens? Sem antes amarrá-lo primeiro. Amarrem-no. Então poderão roubá-lo. Quem não é comigo é contra mim. E quem comigo não ajunta, espalha. Bem-aventurada a mulher que te deu a luz. Antes, bem-aventurados os que ouvem a palavra de Deus e a praticam. Vocês crescerem como uma árvore saudável, irão produzir frutos saudáveis. Mas se a árvore for doente, os frutos serão podres. Os frutos nos revelam a verdade sobre as árvores. Raça de víboras, como podem falar coisas boas sendo maus? A boca fala do que está cheio o coração. O homem bom tira coisas boas do bom tesouro do seu coração. E o homem mau, do mau tesouro, tira coisas más. Toda palavra fútil que proferirem os homens, dela darão conta no dia do juízo. Porque pelas tuas palavras será justificado. Pelas tuas palavras será condenado. Obrigado por me tirar desse mundo sem luz que eu vivia.
estou cada dia mais impressionado.